Ricardo! É melhor desligar, depois lança mais. Vês as marcas, rapaz. Deve ter partido qualquer coisa, pelas marcas Mas como tem muito, está muito preto ali em cima, como eles estão a limpar, é porque nas motas nós escorregamos logo com óleo. Pois é isso. Pois. O ideal era ter um pó, só que o pó dos pobres é aquele ali. É a terra da berma. Mas o senhor alijou-se? Não, não. Não? É assim, para já. É o que eu estava a dizer há bocado. Ele se sentir mal, depois tem que ir para o hospital, porque nós somos todos muito duros, mas daqui a um bocado pode-se ressentir e depois já não Pois. Gás.
Nós